Me gusta. Wazki. Wazki. Estamos ahí. Estamos ahí. Parece que es hermano de la vuelta. Parece que é irmã da outra, cara. Parece que eu peguei a mesma. Deixa eu ver. Parece que eu peguei a mesma. Show de bola. Porra. Mais uma bitela. Não, eles falam, foi no mesmo lugar. Calibrado.